Boa noite. Olha a apresentadora, ela realmente tem razão. O Grupo Chorinho Novo, ele vem fazendo assim uma apresentação por ano. Nós é que somos privilegiados, talvez, né? Porque a gente se reúne com mais frequência. Mas eu gostaria de apresentar, porque faz tanto tempo que a gente não está no palco, né? Da esquerda para a direita, Zaildo Sarmento. O nosso produtor, Paulo Deraldo. Eu estou olhando para o Leão ali. Parece o executivo, né, Leão? Paulo, faz um bebap, como diz você no violão aí, um bebap aí. Seu irmão, o Augusto Lacerda Santos. Nosso guru. Frederico Guilherme Bosch. Na hora das emoções, temos o nosso doutor Zenildo Sarmento. Olha, eu não conheço a todos, eu sei que tem muita gente que está visitando Alagoas,
Mas eu gostaria de deixar registrado nessa gravação, que eu quero mandar para ele, para Joinville depois, o meu amigo José de Mello está com a sua esposa aí. É a Sara? A Sara. Isso aí. Olha, essa coisa é muito gostosa. Veja que a vida da gente dá muitas voltas, né? Essa semana, segunda-feira passada, eu estava em casa umas 3 horas da tarde, ligou uma pessoa que jamais eu esperava. Uma das reservas técnicas e reserva de gente de bem. Inclusive, até se estuda isso até na própria Universidade de Alagoas, quando o Estado de Alagoas está naquele drama. Como é? Se houver agora a queda do governador, quem vai assumir? Dilto Simões. Então, o doutor Dilto Falcão Simões ligou para mim, dizendo que tinha chegado um amigo, que é exatamente o Mello, que é músico, grande músico, e foi lá nos visitar, assistir o Chorinho, no ensaio do Chorinho, né, Mello? E mais brevemente estaremos lá em Joinville, viu? Apresentação. Ou você, compadre? Você, né? Os nossos, o vovô, cabelos brancos, Danúbio Lacerda. Thank you.
Música.